Oi gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia para você que é de dia, boa tarde para você que é de tarde, boa noite para você que é de noite. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim, se não tiver, vai ficar, se Deus quiser, ele há de querer. Isso, vocês não tenham dúvida. Gente, quero desejar para vocês um ótimo final de semana Que vocês tenham um final de semana muito, muito, muito abençoado, tá bom? Então, bora aqui a mais uma resenha, né? Vamos falar aqui sobre o baixo claro? É, sobre o baixo claro Vamos falar aqui sobre o Rodrigo, né? Sobre o Maicon Gente, mas esse Maicon não... Não cria vergonha na cara, né? Não toma um choque... De realidade. Vive mentindo como ele vivia mentindo, negando o relacionamento que tinha com o Rodrigo. Vocês lembram que eu sempre bati na mesma tecla, né? Que eles tinham um relacionamento sim e queria fazer dos escritos de trouxas Aí tem gente que diz assim: ah, mas ninguém tem nada. Tem sim. A partir do momento que você abre sua vida né na internet você tem direitos, você deve estar preparado para receber críticas seja elas construtivas ou não então gente vocês lembram que o Maicon disse que ele tinha comprado um apartamento né agora vem dizer que o apartamento é pequeno aquele blá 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 todo mas na verdade né Maicon presta atenção gente Michael nunca comprou apartamento nenhum. Aí você me pergunta, mas por quê? Porque o apartamento, gente, era do Rodrigo, né? E estava alugado. Então, aí eu te pergunto, Michael, tu vai passar essa vergonha, meu caro? É no crédito, no débito, ou será que é fiado mesmo? Hum? Rapaz, tome se mancol, né? Você só vive de mentira, isso é feio, né? Isso é feio, a pessoa que anda mentindo, principalmente para os inscritos. É, aqueles inscritos que colocam o pão na tua mesa, é, porque se não fossem eles, você ainda vivia passando necessidade, você ainda vivia vendendo almoço para comprar janta. E Rodrigo não ia lhe querer não, viu? Não, quero, não ia ele querer de jeito nenhum. Você tá nesse rancho todo, né, por causa do dinheiro do YouTube. Se não fosse o dinheiro do YouTube, você não tinha a oportunidade de estar com o Rodrigo, né? Porque a gente sabe que o Rodrigo é interesseiro, né? E o cara, gente, mentir na maior cara de madeira que tinha comprado. O apartamento e na verdade era do Rodrigo, e estava alugado. Gente, me, me responda uma coisa: eu não sei quem é mais mentiroso, se é o Michael ou o Rodrigo. Daqui uns dias, é, eu vou fazer uma enquete lá no Instagram e perguntar o que QUE vocês acham: quem aqui na internet é mais mentiroso? Se é a Gabi Maguissan. A famosa rica de Taubaté, ou será o Michael, né? Meu jeito, Michael, mentiroso de ser, enganoso, falso, né, seu Michael? E é que se diz, gente, eu não sei se ele ainda é evangélico, mas nem que não seja, gente, nem que não seja. Ele conhece a verdade, né? Ele conhece a Bíblia, na verdade, ele conhece a palavra. E mesmo assim, ele não tem temência, não tem, porque mente, mente, gente. O cara mente que nem sente, mente que a bunda bate palma, mente até dizer já chega. Que eu fico é passada com tudo isso. Aliás, a família toda é mentirosa, né? A Dani Lima, gente. Vocês lembram que ela disse que o marido estava trabalhando? Tudo mentira, gente. Tudo balela. Se ele tivesse trabalhando, ele tinha condições de viajar? Não tinha. Não tinha de jeito nenhum. E falando na Dani Lima, gente, vamos tocar aqui no assunto. Vocês lembram que a mãe dela já fez a cirurgia, né? E ela lá no Instagram. Pedindo sem pedir. Sendo que ela ganha dinheiro do YouTube. Ganha dinheiro daquele negócio que ela vende na internet, né? E por que, que ela não fez um plano pra mãe dela, gente? Por quê? Porque nunca se deu. E ela é uma oportunista. É uma oportunista que ela tá pegando a doença da mãe dela para poder estar tá ganhando visualizações e engajamento. Só porque os escritos estão detonando com ela. Porque as pessoas, gente, não são cegas. Uma hora a verdade vai aparecer, né? E a verdade está aparecendo, né? Que ela está usando isso para ter a oportunidade, né? De ganhar engajamento e visualizações em cima disso. Ela nunca deu valor à mãe dela, gente. Ela nunca teve muita afinidade com a mãe dela, essa é a verdade, mas tem gente que quer se enganar, né? Agora a pessoa que quer se enganar, infelizmente, a gente não pode fazer nada. Então, gente, voltando aqui, ah, e outra gente, e ela pensa que as pessoas engoliram essa história do marido dela está trabalhando. Ah, tá? Tudo mentira, tudo mentira para enganar os seguidores né? Então, gente, falar aqui do Michael e do Rodrigo de novo, do, dois mentirosos, né? Que o Rodrigo não, não fica fora disso. Sustenta a mentira do Michael dizendo que comprou esse apartamento, tudo mentira, tudo balela. E outra coisa, gente, essas é a que a gente sabe. Imagine o que tem por debaixo do pano, né? É complicar essas coisas, né? Vamos esperar aí as mentiras dos próximos capítulos da novela, né? Da novela Meu Jeito Maico mentiroso de ser. Pois é, e ele é iludido, gente. Pensa num homem iludido. Iludido que o que o Rodrigo gosta dele, gosta nada, gente. Gosta da boa vida que ele tá proporcionando a ele, né? Ele gosta disso. E outra coisa, vocês notaram, gente, que depois que eles estão em Curitiba, o Rodrigo tá mais solto, né? Lá ele era mais restrito, parece que ficava mais na dele, e na terra dele ele tá mais, mais solto, né? O Michael que se cuide, porque se ele arrumar um que tenha bastante din, -din sabe o que, que o Rodrigo vai fazer, Michael? Pernas pra que? Te quero, meu filho, e aí você vai ficar fazendo o quê? Só lambendo o beiço, né? Só esfano o dedo. Gente, beijão. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.